vocês começaram já sem timidez e nem economia. Lançaram logo de cara um ao vivo no estúdio, dois DVDs e um CD. De quem foi a ideia e por quê? Ah, eu acho que a ideia foi de todo mundo. Depois que a gente ouviu o som, começou bem naturalmente. Eu e o Roger viajando, né? A gente começou na estrada a compor as músicas. Chamei o Felipe, que entrou como produtor, começou a compor com a gente. Depois o Aposento também, todo mundo arranjou. Mas depois que a gente ouviu a música, depois que a música estava pronta e a gente achou que a música merecia algo grande, né? Acho que foi por isso que realmente se tornou tão grande, né, Felipe? Exatamente. Na verdade, a ideia começou assim: pô, a gente tem que tocar junto, né? Foi a primeira coisa. Depois, a gente tem que gravar. Tá, mas a gente vai gravar um CD? Falou, pô, mas esse som é tão orgânico, seria bacana se a gente pudesse gravar ao vivo. Falou, bom, já que vamos gravar ao vivo, vamos filmar um DVD. Tá, mas já que vamos filmar um DVD, não pode ser um estúdio qualquer, tem que ser um estúdio bonito, um lugar plasticamente bonito e que tenha um som bom. E assim a gente começou a pesquisar estúdios na Europa, no Brasil, nos Estados Unidos, até que a gente recebeu a indicação do Brandon Duff, que foi o engenheiro de áudio, na verdade, do trabalho, que indicou esse estúdio do Green Day, na Califórnia, perto de São Francisco, que foi onde acabou sendo o trabalho feito. Uhum. O DVD que tem as músicas, tem um DVD que tem as músicas e o outro que tem as videoaulas. O DVD que tem as músicas, ele não é um DVD conceitual, mas vocês usaram alguns elementos bem fortes aí, alguns temas bem fortes. Então vocês falam dos quatro elementos, vocês falam de solstício, equinócio e até do acelerador de partículas. Tem uma ligação entre esses temas? Como é que vocês escolheram isso? Com certeza tem. Na realidade, todo o DVD e as composições estão baseadas na palavra movimento ou ação. É a ação que prova as pessoas. Então, uma coisa que comumente perguntam para nós: poxa, vocês vieram tocar juntos, mas tem o Felipe, que é reconhecidamente um dos maiores, se não o maior baixista de metal do Brasil, e toca outras coisas, evidente, e o Aposan, que é reconhecidamente talvez o baterista da banda de maior sucesso gospel, né, no Brasil, que é a Oficina G3. Como é que vocês estão tocando juntos? Porque, e a questão do acreditar, a questão da fé, vocês não pensam diferente nisso? Como é que dá certo? Então, a gente acredita que a ação, né, por isso for action, quatro pessoas e os quatro elementos, tudo isso puxou. É o que fala mais alto. Não o que a pessoa fala, mas o que ela faz. E através disso a gente resolveu, então, nas músicas, pegar todos os tipos de movimento que tem, desde o grande movimento, que é o movimento espacial, como o solstício, o equinócio, até o pequeno movimento, que é o movimento das partículas. Então, todo o CD, o DVD e o trabalho em si está baseado no movimento, né, Pozão? O que você acha? É isso daí. Tem muita gente que fala, mas não vive o que está falando, né? E aqui a gente está provando na prática que cada um tem uma vida, cada um acredita numa coisa, mas não impede de fazer o que todo mundo ama, que é a música. Por isso do For Action. De alguma forma, então, a música uniu tudo. Quebrou barreiras. Os grandes movimentos. A música tem esse caráter de unir as pessoas. É por isso que eu não gosto de tocar sozinho. Eu sempre prefiro tocar com as pessoas, porque eu acho que a função social da música é muito importante. Eu conheci os meus melhores amigos, padrinhos de casamento, minha mulher, sabe assim? Tudo através da música, sabe assim? Então a música não só une aqueles que estão no palco, que é o nosso caso, que além da amizade que já existia, fortaleceu ainda mais e se tornou um laço muito mais forte, mas também todas as pessoas que agregam em volta, desde o cara que faz o som até o fã, até o cara que vende o instrumento. É toda uma comunidade que está sempre unida pela música, independente de crença ou de descrença, ou do que diz ou do que não diz, entendeu? E o conceito fica nítido, né? Quando você vem num show ou participa de um evento com a banda, a gente transpassa isso, né? Que o que a gente quer passar é mais do que simplesmente palavras mesmo. Uhum. E são músicas sem vocal, e a gente consegue passar o que a gente está sentindo. E são exemplos claros quando a gente toca, e é o que a gente quer que fique evidente. Por falar nisso, o som de vocês é instrumental. Como é que é o mercado para música instrumental no Brasil? Bom, qual o mercado, né? Porque, na verdade, o mercado vai atrás do que vende, e eu acho que, em grande parte, por causa da falta de educação musical do nosso povo, o povo engole cada vez músicas de pior qualidade, mais fáceis de fazer, mais descartáveis, né?
Então, fazer música instrumental no Brasil é um trabalho, assim, de guerrilha mesmo. Porque envolve muito amor, muita dedicação, anos de estudo e de dedicação ao instrumento, né? Para você fazer um negócio que, no fim, é uma minoria que está interessada. Mas essa minoria é tão interessada e tão apaixonada que faz tudo valer a pena. É claro que tem a satisfação pessoal nossa. Claro, eu e o Roger, a gente vem também trabalhando instrumental há muito tempo. É muito comum entre os guitarristas, claro, entre todos os instrumentos. E o Roger pode falar um pouco disso também. Mas eu acho que o trabalho da 4Action tem uma marca importante para o mercado, que prova que é possível você fazer uma carreira também com música instrumental no Brasil, apesar de o mercado ser restrito. Uhum. A questão da quantidade versus qualidade é bem importante de citar. Realmente, um público de música instrumental é muito menor. Uhum. Mas é um público que conhece, que acompanha, que gosta, que não pirateia, que não copia, sabe, que respeita. Isso também é muito importante. E fazer uma carreira em música instrumental como instrumentista no Brasil, apesar dos pesares, é possível, né, Roger? É. Você tem vivido disso também. Sim, é como... O Felipe falou, o público é restrito, mas a galera é muito fiel, é muito apaixonada. Uhum. A gente tem rodado o Brasil fazendo eventos, principalmente eu e o Sidney, e a gente vê isso no olhar das pessoas, quando a gente está tocando, e no final, o povo quer abraçar você. Apesar do instrumental não ser tão reconhecido, mas isso nos motiva a fazer mais, né? Porque a gente vê que tem um público, não é tão grande, mas tem um público muito fiel. Você não acha, Pousan, o fato de a gente ter lançado um trabalho assim, realmente foi ousado, foi um pouco... Também eu acho que aparece no trabalho da 4Action ser o que é bastante da nossa paixão pela música e pelo trabalho. Uhum. Já resolvemos fazer uma coisa muito grande. Mas acho que isso também incentiva os outros a fazer. E é possível fazer, mesmo estando no Brasil. É possível fazer, sim. É o lance de dedicação e correr atrás. Se fosse pro lance de grana, igual a gente brincou ontem no evento, ia gravar funk. Ia fazer banda pro MC da Leste. Mas o lance é assim, igual o Felipe e todos falaram, o lance da música instrumental, a gente tem um público de qualidade. Uhum. Tem um público que sabe cada nota que a gente está tocando ali em cima, respeita o que a gente está fazendo aqui em cima, e não está ali para ver só o vocal, ele está ali para curtir o individual também e o grupo. Né? Quando eu comecei, não havia bandas instrumentais brasileiras para a gente se inspirar, para a gente... Só buscava fora. De algum modo, então vocês também vão servir de inspiração para outros músicos que estão começando. Nós queremos que Tomara que seja. Na verdade, esse incentivo à música instrumental é um dos nossos grandes objetivos. Né? E as empresas que abraçaram esse projeto junto com a gente enxergam a importância de você incentivar a música instrumental como veículo para o cara se aprimorar naquele instrumento, para que todo o mercado possa se desenvolver em volta disso, de aulas, de instrumentos, de shows, né, de eventos instrumentais. A gente espera estar plantando, lógico, outros projetos instrumentais que já existem, uma semente nesse sentido. Isso até justifica aí o fato do segundo DVD que está no lançamento ser de videoaula. Sim. Que não é uma coisa comum, uma banda lançar um DVD de videoaula, junto com um DVD de videoaula. Perfeito, você tem razão. Por quê? Porque boa parte do nosso público toca um instrumento, ou quer tocar, ou se inspira para tocar um instrumento, ou já é músico semiprofissional, ou está se profissionalizando. Então, ter as aulas nesse pacote, eu acho que incentiva bastante e ajuda bastante, né, a galera a melhorar. Eu acho que se nós servimos de inspiração, seja para ajudar a pessoa a aprender melhor um instrumento e também para realizar um trabalho, é uma grande satisfação para todos nós. Né? Uhum. Quer dizer, o trabalho realmente é útil e serve às pessoas, e a gente acha isso muito bacana. E a gente dá tanta importância para isso que a segunda fase desse projeto é o lançamento de um concurso, que a gente vai lançar agora aqui com parceria do MT, e de todas as empresas, na verdade, de você trazer esses músicos que estão escondidos pelo Brasil afora e que a gente vê e conhece quando está fazendo esses eventos pelo Brasil todo, de dar oportunidade para eles de tocar através da música do 4Action e ter a sua imagem e o seu talento mostrado para mais pessoas através dos nossos veículos, redes sociais, site, YouTube, etc. Entendeu? Então dá esse espaço para esses novos talentos. Para quando que é esse concurso? A gente vai fazer esse concurso agora a partir desse mês. Uhum. E ele vai até a época da Expo Music, em setembro. E a final desse concurso vai ser aqui na MT, na semana da Expo Music. A gente vai trazer os melhores colocados, que a gente e outros músicos, né, de renome, que a gente vai chamar para ajudar, avaliar, para ser o mais imparcial possível. Uhum. Né?
gente vai trazer essas pessoas para cá e tocar junto com a gente aqui no palco. Né? Tudo instrumental. A ideia é ser tudo instrumental. Isso também incentiva não só os músicos a quererem estudar mais, a aprimorar o seu talento, mas também a sonharem, né? E que eles podem fazer um trabalho de qualidade e ter reconhecimento também. Claro, o que vai acontecer é o seguinte, nós vamos disponibilizar alguns playbacks das músicas da 4Action. Eles vão baixar esses playbacks, subir no canal do YouTube deles. Nós vamos pegar as melhores pessoas que fizeram essas versões, trazer para cá, para a EMT, para esse palco, e eles vão tocar com a gente. Legal. Quer dizer, o baterista vai tocar, o Aposan vai estar lá julgando contra os bateras, o baterista vai tocar, a mesma coisa com o baixista, com os guitarristas, e vamos filmar áudio e vídeo, gravar tudo direitinho e postar nos nossos canais. A visibilidade das pessoas que vierem, os finalistas, vai ser muito grande. E, novamente, estamos querendo incentivar e fazer esse mercado crescer e falar para as pessoas que, sim, é possível fazer música instrumental e de boa qualidade e ainda sonhar alto, que dá certo. E com certeza vamos ter surpresa, né? Porque não, vai aparecer gente... O que tem de talento de gente escondido boa, aí no Brasil não está escrito. Esse é algo que, quando a gente começou, não existia, né? Um incentivo para a galera também. É muito restrito, né? É, exatamente. Quem tava, tava, e quem não tava, não tinha espaço. Gente, para finalizar, vocês conseguem definir um estilo para a música do 4Action? Acho que isso é uma das grandes peculiaridades da 4Action. Acabou que os quatro, colocando a sua personalidade, e, né, personalidades muito fortes na música, estilos muito pessoais, gerou um novo elemento, que é a 4Action. Você tá entendendo? Então, assim, a banda tem uma característica muito forte, tem uma personalidade muito forte, mas que não é nem a minha, nem a do individual, nem a do Roger, nem a de cada um aqui. É uma nova, tá? É uma nova personalidade. Com certeza tem muito de rock. É um som que tem muita pressão, muita pegada, mas tem muito de fusion, tem muito de várias influências. Né? Tem funk, tem... O mais importante, assim, quando o som é bastante improvisado, que nem é o caso aqui, e a gente abre bastante para improviso, isso pode ir para qualquer lugar. Né? A música... Cada play é uma sensação. Cada dia é um negócio, depende do público, depende do nosso estado de espírito, né? Mas acho que seria, assim, um rótulo seguro você dizer que é um, sei lá, um rock fusion, né? Um metal fusion. É, não é um trabalho de um guitarrista com uma banda acompanhando, ou um baixista com uma banda acompanhando. Né? São quatro solistas que a gente ou se divide. Ou um batera com uma banda acompanhando. Mas é um trabalho que a gente se divide. Ele se desdobra para realmente expressar sentimentos através da música, fazer o nosso melhor. A gente, obrigado pela entrevista. Valeu. A gente agradece. Obrigado a vocês. Valeu. E sucesso para vocês. Valeu. Para todos nós. Obrigado. Valeu.